Ó, a proposição: se há pão, então não há fome. É equivalente a... Ai, meu Deus, se há pão, então não há fome. Equivalência, o que, que nós combinamos? Mete equivalência 1 na parada, vamos lá? Como é que a equivalência 1 já vimos, nega tudo e inverte. Então vai ficar, se há fome, correto? Ó, não há fome, como é que vai ficar? Se há fome, então não há pão, tá? Se há fome, então não há pão. Se há fome, então não há pão. Por quê? Eu tenho que negar tudo e inverter, ó. Se há fome, então não há pão. Show de bola? Qual é a letra que tem isso? Letra E, ó. Se há fome, então não há pão. Qual é a minha resposta? Letra E. Marca aí o V da vitória. E aí é só partir para o abraço, né, filhão? Tudo bem? Promete que não vai errar essas questões? Assim eu espero. Equivalência, negação. Questão certa é marcar o V da vitória e ir embora. Tá legal?